dando garotas no Benfica, estamos muito, muito contentes de estar aqui presente. Já não estávamos presentes há muitos anos. Então é uma honra estar em Viana, poder participar da Final Four. Estamos agora com as equipas da Taça de Portugal, que disputam o estrangeiro. Da nossa parte, queremos fazer o melhor jogo amanhã. Viemos para fazer uma final, então temos que ultrapassar o jogo de amanhã. E a nossa cabeça está sempre virada para o jogo de amanhã. Estamos confiantes, é uma competição que é muito importante para nós e a gente vai fazer de tudo para conseguir atingir os nossos objetivos. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, gostaria de parabenizar o município de Viana do Castelo por ter a terceira vez consecutiva da realização desta plataforma da Taça de Portugal. Parabenizar a Federação Portuguesa de Voleibol por mais um ano, dar mais um passo no investimento tão delegado, como a Mel acabou de dizer, no investimento do sistema de Viana Chamas. Acho que são aspectos muito importantes para o crescimento da modalidade e, em especial, do voleibol feminino, que principalmente há 4 ou 5 anos para cá que tem crescido muito, tem crescido exponencialmente, e há que dar os parabéns a todos os envolvidos, às entidades, aos clubes, às atletas, a todos os treinadores que trabalham diariamente em todos os seus clubes, acho que toda a gente dá parabéns. E este é mais um momento desses em que nós vamos, pelo menos as equipas presentes, esperam conseguir proporcionar jogos de bom nível e que façam uma boa promoção da modalidade. Especificamente em relação à participação nesta Final Four. Em primeiro lugar, enquanto instituição, para nós é muito importante estar aqui. É a primeira vez que estamos presentes neste formato, neste novo formato enquanto Final Four. O Sport Lisboa Benfica nunca tinha estado presente neste formato. Penso que nunca tinha sido realizado desta forma há muitos anos atrás, por isso é a nossa primeira participação. E pensando um pouquinho no lado desportivo, sabendo que amanhã ainda disputamos uma meia-final, também para nós é importante, porque o Sport Lisboa Benfica já não joga uma final de uma taça, se a memória não falha, penso que há 50 anos. Ou seja, também acaba por ser um momento historicamente importante enquanto clube, não só enquanto equipa, mas enquanto clube. Claro que nós sabemos que para estar no jogo de sábado temos que ultrapassar um difícil adversário na sexta-feira. Estamos muito focados nesse jogo. Como penso que o Helder já disse, foi uma semana um pouquinho mais curta do que a normal. Foi igual para todos, como é óbvio, mas foi um pouquinho mais curta, mas tentamos preparar da melhor forma possível. Sabemos que os nossos resultados mais recentes não têm sido muito positivos, mas até aproveitamos isso para fazer desses maus momentos. Para jogar junto amanhã, vamos estar na nossa cabeça e só depois da manhã, em caso de vitória, queremos pensar no jogo de sábado. Enquanto nós, Colégio Fanor, é gratificante realmente termos chegado a esta Final Four. Queremos, obviamente, fazer um resultado diferente do ano passado. Nós, no ano passado, também defrontámos o Sporting na meia-final, mas infelizmente nós perdemos. Queremos realmente conquistar o troféu, porque é muito bonito chegar à Final Four, mas a parte mais engraçada é conseguir levar o caneco para casa. E desejar boa sorte a todos e que seja um bom espetáculo para todos os espectadores que vêm, que o desporto do pavilhão realmente encha, porque o desporto feminino realmente precisa de espetáculos assim. Muito bem. Boa tarde. Cumprindo aqui o protocolo, também agradeço naturalmente ao município de Viana. É sempre um gosto estar aqui numa cidade bonita, bem acolhidos, simpática e recebidos, e estarmos em mais um momento muito bom de competição, para nós é muito importante. Em relação à competição, eu acho que para nós técnicos e atletas é, em primeiro lugar, um grande privilégio. Um privilégio jogar
momentos de decisão, jogar momentos de decisão com esta concentração e carga emocional que esta Final Four dá, as condições que são aqui criadas à volta dão aqui uma parede diferente à competição, e isto para nós é um fator grande de crescimento e é um privilégio enorme enquanto treinadores e atletas passar por estes momentos. Para nós, enquanto clube, é muito importante do ponto de vista que nós basicamente somos um projeto desportivo inserido numa entidade que é um colégio, que tem um projeto desportivo, vários projetos desportivos, entre os quais destacamos aqui o vôlei, e esta mensagem que nós passamos para os nossos alunos, para a nossa comunidade, de que o desporto é importante e que conseguimos ter bons resultados e passar esta mensagem de que o desporto faz parte da nossa formação e da formação dos jovens, de facto é um momento importante para o colégio e para o nosso projeto esportivo, e aí para o colégio de Fanal, então, é muito importante nestes momentos. Quanto à Final Four em si, eu acho que não vai ter grandes surpresas, porque eu acho que qualquer resultado aqui é possível, nenhum resultado é surpreendente. Portanto, eu acho que qualquer equipa pode ganhar, qualquer equipa pode perder, o campeonato, temos dito isso. Todas as equipas têm-se apresentado num nível altíssimo. Portanto, vai ser uma Final Four sem surpresas, porque tudo é possível. A surpresa é mesmo, estamos aqui todos à espera de ver, ok, quem vai ganhar, porque eu acho que isto é mesmo uma Final Four de 25% para cada equipa. E eu acho que há Final Four que nós às vezes estamos, percebemos que há um candidato, que há uma equipa que é claramente mais forte. Mas este ano eu acho que vai ser interessante desse ponto de vista, porque as incertezas, as dúvidas, os resultados, que não se sabe o que vai acontecer, vai ser uma coisa que vai estar presente e vai dar aqui um valor acrescido a esta forma. Então, antes de mais, boa tarde a todos. Agradecer ao Presidente da Federação e ao Presidente de Diana pela organização da Final Four. Em relação à Taça de Portugal, desejar bons jogos a todos os participantes. Acho que como o Mário acabou de dizer, serão jogos super disputados. Isso mostra-nos a realidade do nosso campeonato, e a Taça de Portugal foi feita também pelos clubes que participam no campeonato, por isso qualidade poderá faltar certamente. Em relação a nós, estamos focados, obviamente, na meia-final, na nossa equipa, e temos preparado, não só durante esta semana, como durante todas as anteriores, para cada jogo, e isso que vamos continuar a fazer, obviamente, com foco na meia-final. Boa tarde a todos. Primeiro, desejar boa sorte, porque estamos a começar, e agradecer à Federação e à Câmara de Viana. Nós somos sempre aqui muito bem recebidos, acho que as equipas todas, e de facto as condições são de excelência. Também quero acreditar que isso acontece, porque o voleibol vale a pena e o voleibol vale a pena. E eu lembro-me que o ano passado, na final do campeonato, agora na final do mundo, na final, batemos duas vezes o recorde nacional de contra-dito, batemos, por acaso, no Sporting, não foi o voleibol português, nem que bateu. Batemos o recorde público dentro de um pavilhão a vezes ponto feminino. Mais de 2.000 pessoas. E isto não é o Sporting, é a linha do voleibol feminino. E portanto, eu quero acreditar que não é um facto que vale a pena, que vale a pena ainda mais e vai crescer. E portanto, agradecer obviamente as condições excepcionais que aconteceu e esta visão que Viana tem para o desporto, não é como o ministro, inclusive. Dizer que estamos felizes por estar aqui e que é um privilégio, isso é uma redundância, e temos que estar muito felizes sempre, temos que estar muito motivados por estar aqui. Isso é o nosso trabalho, a nossa organização, e temos que deixar aqui, na verdade, fora, não estamos exatamente no nosso melhor ano. E na semana passada, se tivesse ficado a viver os 4 primeiros de nós em quinto, era se calhar normal e igualmente justo. E portanto, nós tentamos ter aqui uma visão muito consciente daquilo que fazemos diariamente e daquilo que é o nosso objetivo. Estando no Sporting, obviamente, ganhar competições, mas temos outros. E outros são fazer o que temos feito, que é o quarto ano seguido que o Sporting está na Final Four do campeonato, na Final Four da Taça. Isso para nós é muito importante e é aquilo que se dá mais valorizamos por estar aqui e que mais nos dá a consciência de que temos que melhorar, continuar a melhorar, e que estamos nesta posição
Nós fomos até chegarmos aqui hoje os vencedores da taça do ano passado, a partir de agora somos só mais dois candidatos e vamos enfrentar uma equipa muito sólida, muito forte, que nos fez muito já este ano e que nos venceu. Concordo com o Mário, acho que este é qualquer resultado que saia daqui é perfeitamente possível, normal, nada vai ser estranho. Estranha-se alguma equipa ganhar um jogo fácil, acho que até sábado à noite. E, portanto, faço o mesmo convite que o Helder fez para as pessoas aparecerem cá, eu acho que vale a pena. Nós temos tido sempre muita gente no bolo feminino e acho que este ainda vai agir mais. Portanto, faço um convite aos esportivistas, obviamente, mas toda a gente que gosta de esporte de voleibol, porque será de certeza um espetáculo. Esta minha final, primeiro. O Ministro disse a que a equipa é a sua sólida, está aqui este ano com outras responsabilidades, porque já estava numa fase superior à que estava na última vez que esteve cá, que nunca ganhou esta taça também. Como é que espera contornar a Benfica, que já conseguiu ganhar este ano, também já perdeu, mas na fase principal do tempo é que não vocês ficaram à frente. E o Mister Rui é exatamente o que está diverso. Sente mais responsabilidade por não estar nos quatro primeiros do campeonato. E esta taça, eu sei que não gosto de ver uma tábua de salvação, nunca é salvação ganhar uma taça, mas se esta taça torna-se mais importante também por causa disso, devido a este. Se bem percebi, a sua pergunta é se o facto de nós estarmos aqui a segunda vez e sim, temos sim. A Maria da primeira vez esteve cá, que era um processo, agora já apresenta mais argumentos. Exatamente. Eu penso que a responsabilidade é exatamente a mesma. Eu recordo-me que foi há pouco tempo, quando nós viemos cá a primeira vez, e não havia ninguém no plantel ou na comissão técnica que não quisesse passar aí o jogo e ganhar o jogo a seguir. Agora, eu acho que a parte de estarmos cá outra vez e de conseguirmos estar numa. Penso que foi também a sua questão, estarmos na fase também dos quatro primeiros do campeonato, apenas nos dá mais confiança e mais satisfação, porque conseguimos passar um obstáculo e conseguimos um objetivo. E também, se calhar, há uma mais-valia estar cá outra vez, porque temos algumas atletas até desse plantel, e eu próprio, e a equipa técnica manteve-se toda igual, portanto, também temos um bocadinho mais de experiência e vamos aprendendo com algumas coisas que acontecem. Agora, acho que a responsabilidade manter-se igual, tentar fazer o melhor e tentar, como é lógico, como todas as equipas estão aqui, tentar ultrapassar cada jogo e vencer a competição. Portanto, acho que a responsabilidade manter-se igual, mas temos a mais bagagem, se calhar, do que tínhamos quando chegámos a primeira vez e estamos mais confiantes. Como é lógico, qualquer atleta treinador, quando atinge alguns objetivos que se propôs dar mais satisfação e confiança. A responsabilidade é essa mesmo. Boa tarde. Respondendo à sua pergunta, o projeto do Futebol Clube Benfica para este primeiro ano, de uma forma geral, assenta em duas coisas muito importantes para nós. Desenvolver atletas com talento, potencial e resultados esportivos. Este primeiro ponto, eu acho que nós até o estamos a fazer mais vezes e melhor do que estava perspectivado no início. E muitas vezes acabamos por indiretamente sacrificar, não porque queremos, mas acabamos por sacrificar os resultados esportivos, frutos de algumas apostas ou investimentos que decidimos fazer ou que eventualmente fomos obrigados a fazer, em alguns casos, frutos de algumas decisões que tivemos durante o ano. O segundo ponto, que é a questão dos resultados esportivos, e pegando aqui numa comparação do campeonato e taça e respondendo muito diretamente à questão que me fez de se o facto de um insucesso no campeonato, se podemos chamar assim, obriga a que um resultado na Taça de Portugal seja uma tábua de salvação, eu diria que não, na minha opinião diria que não, por este motivo, porque o campeonato é campeonato, a taça é a taça, ou seja, da mesma forma que se nós estivéssemos na disputa do título na divisão de elite. E se este fim de semana perdêssemos a taça,
o resultado da Taça de Portugal não teria uma relação direta com o resultado do campeonato, nem uma justificação. Da mesma forma, o desempenho do campeonato nada tem a ver com a Taça de Portugal. Nós sabemos que não atingimos o objetivo a que nos propusemos no campeonato, nós queríamos, achávamos que podíamos estar nos momentos de decisão, não conseguimos, até porque não vamos estar a disputar o playoff da elite. Agora, a Taça de Portugal é uma competição completamente diferente. E até digo mais, para muitas atletas no nosso plantel é extremamente importante estar nesta competição, porque a grande maioria delas nem sequer, nunca esteve, e a grande maioria delas tem poucos ou nenhum títulos na sua carreira. Por isso, é muito difícil nós estarmos a olhar para trás para o que foi o passado e este passado recente e pensar se o campeonato poderia ter sido melhor, se tivemos sucesso, que responsabilidades é que tivemos no processo, se nós estamos muito focados em olhar para esta competição e com zero pressão, pelo menos a pressão relacionada com o resultado esportivo para compensar uma eventual falta de outro resultado esportivo no passado recente. Acho que são competições diferentes e não somos obrigados, não temos uma maior obrigação ou responsabilidade de ganhar amanhã e no sábado, se lá chegarmos, por não termos conseguido atingir o play-off da divisão da elite. Ouvimos os intervenientes elogiar as condições que têm de baixar o time para poder esta competição. Podemos concluir que o problema vai manter o mesmo formato. Podemos concluir que o problema que é de baixar o time vai criar esta competição? Sim. O formato certamente será o mesmo, não é? No dia de amanhã nunca sabemos. À partida desta final da taça do próximo ano já está entregue, provavelmente não será enviado, porque já há um compromisso com o município com o tempo, mas certamente este formato, tanto de Final Four como Final Four, com masculino e feminino junto, à partida será para manter, porque normalmente dizem que a equipa quer não se mexe, não sei se é bem assim, mas, portanto, se isto efetivamente está a funcionar e está a ter sucesso, à partida será um evento para manter neste formato, que poderá ser enviado, poderá ser outro local, para o ano certamente não será enviado, não porque não haja vontade da Federação ou do município, mas porque já há um compromisso do município, mas dos outros eventos que a Federação tem, poderão claramente dizer que há enviado. Podia pôr uma questão às capitãs, que era falar sobre os pontos fortes do adversário e qual a melhor maneira de os resolver. Acho que prova disso é o equilíbrio que há
entre os jogos entre as duas equipas, mas acho que acima de tudo são equipas muito parecidas, que têm um bom primeiro toque, servem bem as duas também, e as duas passadoras também já têm alguma experiência e provavelmente também o jogo vai ser equilibrado por conta disso. Então, pontos fortes e pontos fracos, eu acho que é melhor ver o jogo, porque para ver tudo. Mas sem dúvida que a Ana estava a dizer, acho que são duas equipas que são muito parecidas, a equipa de Portugal é muito consistente e nós sabemos disso, obviamente vamos tentar tirar um conforto e eu acho que vice-versa, por isso eu acho que é muito por aí, assim como a Ana disse. Muito serviço de seleção e tirar a outra equipa fora da zona de conforto, mas acima de tudo eu acho que vai ser um jogo muito equilibrado, digo. Muito obrigado a todos, sejam felizes e voltem sempre.